Sabia? Oi? Mas as crianças da mamãe tá tudo marulda. E eu não Mentira. podia dar tanta gente. É mesmo, Aí, como eu mamãe? levei... Ó, olha aqui, ó. É a chave do carro. É, eu Você vou vai botar... embora de carro? Eu vou botar essa. Essa vai ficar Aqui. comigo, tá? Porque Porque essa essa é aqui melhor. é aquela ali. É barada e molhada como conversa. Olha, escuta. Agora, o Edson, o Ricardo, ele é muito menininho. O Ricardo é meu ele, filho. mas ele é pequeno. É. Muito pequeno por causa do pai. Do pai. Por causa do mamãe. papai dele, é pena, mamãe. É, meu amor. Me dá a mãozinha aqui. Mesmo. Eu preciso... A minha mamãe, o pelo do menininho de dona era pena de vó. De vó. Uhum. Eu botei? Uhum. Eu boto. Você quer mais? Deixa aqui. Eu É pra boto. ficar no chão. Eu boto. É sapato. Né? Sapato é sujo. É. Esse pano aqui é bom. Ó. É a chave do carro. É. Eu vou olhar essas coisas assim de penetrão. Vai pra onde? Senão a gente fica todo mundo. Você vai pra onde agora? Eu vou atrás de você. É. É? Eu fiquei de todo mundo. Aqui, ó. Aqui. Vamos. Você saiu pra fazer? Vamos pra lá, vamos. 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 Vai? Vou. Vamos. Vamos. Agora? É agora. Vamos. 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 Pronto. Agora a gente senta aí, né? Vamos conversar um pouquinho? Então senta. Nós duas, né? É porque ele é pequenininho demais. Ele é muito pequenininho, né? Ele mora onde? Eu botei no sábado, no domingo. No domingo. No domingo. Ó. Olha aqui. Ó. Mamãe, tira não. Aqui, ó. Oh, meu Deus. Não cai, não. Bota no Será chão. que ele cai? Não, meu Não? amor. Olha. Bota no chão, bota. Ó. É botar isso aqui, né? Eu vou botar no meio. No meio No meio da onde? Aqui da cara. Da Clara. Da Clara. É Clara? É aqui, ó. Aham. E aqui era mais. Era Mãe, mais, né? olha só, escuta o que eu vou falar. Mas ele fica 6. Preste atenção. Escuta. Porque eu não gosto de tal. Olha como ela tá ansiosa. Escuta. Eu durmo com arma. Com Olha. a arma da mama. Mamãe, Meu amor. tua Olha. mãezinha. Mãezinha. Como é que eu coco? Vamos ficar calminha. Eu vou conversar com você. Você tem que respirar com calma. Assim, ó. Bora. Olha aqui. Olha aqui, olha. Eu vou botar 2. Deixa eu te contar uma coisa. Aquela. Mãe, preste atenção. Aquela. Ó, mãe. Aquela. Mamãe. Olha pra mim. Mãezinha. Ó, o cachorro. O cachorro latiu. Careta. É essa que eu vou botar agora. Olha, preste atenção. Vamos. Não consegue se concentrar. Dona Francisca. Ó. Fala. Pula fogueira, iaiá. Pula fogueira, ioiô. Menina, foi bonito. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Oh, meu Deus do céu. Pula fogueira, iaiá. Pula fogueira, ioiô. Ela gostou, ó. Cai, cai, balão aqui na minha mão. Não vou lá, não vou lá, não vou lá. Tenho medo de apanhar. Ó. O balão vai subindo, vai queimando a garoa. Aqui. O céu é tão lindo e a noite é tão boa. Aqui, ó. São João, acende a fogueira do meu coração. Sabia que tá chegando o dia de São João? A gente, olha o gato, olha como ele vem.
É, vamos cantar música, vamos, pra gente ir pro dia de São João. Vamos. É... Pula fogueira, ia, ia. Eu não sei a música Você toda. tá com mesmo. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Ai, que coisa Pula boa. fogueira. Vamos fazer uma festa junina, ô Vanessa? Mamãe disse, então não vamos. Você faz o quentão? Você O que você sabe fazer? Bolo de milho, Vai fazer. pamonha, Gente, ela sabe. O que você faz? curau, Curau. O que mais? pamonha, bolo de milho. Então, ó, eu vou fazer. Eu faço a canjica, a pipoca. É. Ó, mãe, vai ter curau, pamonha e bolo de milho. Eu faço a canjica, salsichão, Arroz doce. arroz doce, mas muito doce. Essa bem Muito milho cozido, paçoca. Ai, eu vou fazer. Vamos fazer uma festa junina, mamãe? Vamos? Com balão. No dia de São João, tá? Vamos. Aí a gente canta assim, ó. Pula fogueira. Só não vou botar fogueira aqui Como é? no meio da casa. É assim, ó. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Olha, gente. Vocês viram como é que eu consegui distrair ela? Gente, a música. Vocês não têm noção do milagre que é a música. Ó. Cai, cai, balão aqui na minha mão. Não vou lá, não vou lá, não vou lá. Tenho medo de apanhar. Que linda! É, o balão vai subindo, vai queimando a garoa. O céu é tão lindo e a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. Oh, olha o gato, olha o gato, olha o gato. Ô, gato lindo. Vem cá, vem. Aqui. Vem cá, vem, neném, vem. Vem cá, vem, amor, vem. Gente, olha que gato mais lindo. Cotação. Tom, oh meu Deus. Olha, já comeu. Ele subiu, né, mamãe? Ó, que coisa gostosa. Oh, meu Deus. Eu também sou assim. É o Mamãe não gatinho. deixa eu sair nem do amor. É? Vai ter maçã do amor. Ih, vamos fazer uma festa junina aqui nessa casa. Vamos faz mesmo. Né? Mas tem que ser mais pro final do mês, né? É isso aí. É isso, gente. Essa é a nossa querida Francisquinha. Quem estiver aqui pela primeira vez, escreve para mim, primeira vez. Se inscreva no canal, ative o sininho e compartilhe o vídeo, né? Dá o joinha, né, mamãe? Aqui. Dá joinha, mamãe? Eu botei a vala no puder do canal. Ó, tá todo Aqui. mundo convidado para minha Aqui, festa ó. junina. Foi assim, ó. Só não sei o dia ainda, eu aviso o dia, né, mamãe? Tá comada. Mamãe vai botar uma caipira. É? Vai querer botar caipira? Vai. Vamos fazer a festa Eu junina. sumei o balão porque estava tão quente que fazia. É, vamos fazer o balão da Francisquinha, né? É isso aí. Então, manda um beijo pros seus seguidores, assim, ó. Beijo pra todo mundo, até o dia de São João.